feio, dizendo, ô mano, é o feio da fez. Os caras estão dizendo que eu sou feio, dizendo, ô mano, é o chupando. Os caras estão dizendo que eu sou feio, dizendo, ô mano, é o feio da peste. Mas aí eu quero arrumar namorado, porque eu tô apaixonado, cara. Não, mas eu gostei dessa música demais, cara. Mas dá vontade de ela chorar mesmo, entendeu? Mas aí eu quero arrumar namorado, porque eu tô apaixonado, cara. Não, mas eu gostei dessa música demais, cara. Mas dá vontade de ela chorar mesmo, entendeu? Os caras estão dizendo que o Manel parece um cão chupando manga. Mas aí, cara, eu sou bonitinho demais. Os caras estão dizendo, Manel, tira a máscara, na passou. Os caras estão dizendo que eu sou feio demais. Ô, Manel, feio. Sou feio não, cara, eu quero... Tá muito bonito. Tá apaixonado demais. Mercadinho fazendo galinha. Trabalha com quem, mano? Trabalha com quem? Eu tava vendendo galinha. Aonde, mano? No mercado. Tu quer arrumar namorada, mano? Eu arrumar namorada bonitinha. Andar arrumadinho, cheirosinho. Eu só agarro jumenta, mano. Os caras tão dizendo que eu sou feio, não sei o quê. Ô, mano, é feio da peste. Você é tu, miséria.